Olá, interrompemos a programação e vamos ao vivo para uma entrevista coletiva no Ministério da Defesa. De veículos na margem das rodovias ou nos acostamentos e aqueles que são com maior intensidade em vermelho. Então, hoje nós temos áreas críticas no sul de Mato Grosso, em Rondonópolis, Catalão, nas proximidades do Rio de Janeiro e no sul, no Rio Grande do Sul, e três pontos no Nordeste mais críticos. Aqui a situação dos aeroportos, eu creio que essa de 10 horas da manhã, e é uma evolução muito grande. Por exemplo, Congonhas, um consumo muito grande hoje de combustível. Nós já estamos providenciando o reforço, quem está fazendo a escolta desses comboios para Congonhas, de Guarulhos para Congonhas, a Polícia Militar de São Paulo, e nós estamos já providenciando, conversando com a Polícia Militar de São Paulo, se há necessidade de um reforço, estamos prontos para fazer esse reforço, para não deixar que o nível de combustível de Congonhas desça mais. E Cuiabá, depois vocês vão ver por que Cuiabá está com problema de abastecimento. Os demais estão todos dentro da normalidade e praticamente todos os aeroportos têm fluxo de combustível. Esses 15 aeroportos, que são 95%, comportam 95% da malha aérea brasileira, estão com fluxo contínuo de combustível. Aqui algumas estações, os nossos corredores livres. Nós estamos com Betim, Brasília, já consolidado. Inclusive, já estão trafegando veículos sem escolta nesse corredor, Betim, Brasília. Vilhena, Rondônia, a Rio Branco. Nós tivemos a notícia agora que encerrou a greve no Acre, dos caminhoneiros. Acabamos de receber essa notícia. Ontem à noite houve um pequeno confronto num comboio conduzido por nós nas proximidades de Rio Branco, mas foi resolvido. Um comboio importante, porque é uma região isolada do Brasil, de Caracaraí. Caracaraí é um terminal fluvial no Rio Negro, no Rio Branco, e ali é abastecido combustível para Boa Vista. Então, também já existe um corredor, Roraima totalmente abastecido. E nós temos vários corredores, que eu não posso dizer quais são, porque ainda não estão totalmente implantados, mas já estão sendo executados no dia de hoje. E estamos planejando abrir mais corredores amanhã. Então, nós temos hoje 6 corredores sendo consolidados e amanhã pretendemos mais abrir 2 ou 3 corredores. Eu vou mostrar só uma foto aqui. Esse é o corredor consolidado, inclusive com posto de abastecimento específico para os caminhões que estão transitando em comboio, e agora os caminhões já estão transitando isoladamente, que é o Belo Horizonte-Brasília. Um posto de abastecimento em Três Marias e outro, creio que é Paracatu, né? E aqui uma foto de hoje cedo. Sai um pequeno comboio e vai arrecadando caminhões voluntariamente na estrada. Tá? Então, nós tivemos casos aí de comboio que sair com 10 caminhões, chegar com 60 caminhões. Isso aí é um caso típico, uma viatura na frente, outra atrás. E nós estamos repartindo esses comboios. Quando tem cerca de 40, 50 viaturas, nós quebramos o comboio para evitar interferência no meio do comboio, onde a escolta não é atuante. Nós tivemos casos específicos hoje, por exemplo, nós preparamos um comboio de 250 caminhões em Rondonópolis, e quando passou cerca de 70 caminhões, uma manifestação de mototaxistas, um motociclista entrou na frente do caminhão, o caminhão reduziu a velocidade, e o outro motociclista foi lá e soltou, ou seja, a mangueira de ar comprimido dos freios do veículo. E esse veículo foi, esse comboio foi interrompido e a manifestação chegou, que não era de caminhoneiros, e interrompeu. Agora já existem cerca de 500 caminhões
estão em negociação, porque nas manifestações nós temos crianças, estão em negociação, estão convencendo os motoristas que eles estão com receio de passar, não ter segurança, que nós vamos dar segurança a esse comboio. Cerca de 500 caminhões parados agora em Rondonópolis. Nós tivemos ontem à noite um incidente no Maranhão, um comboio de 70 caminhões para abastecer o interior do Maranhão. Ocorreram 3 bloqueios, no terceiro bloqueio houve um confronto e 7 pessoas foram presas. Um comboio da Polícia Rodoviária Federal e do Exército Brasileiro, inclusive com o uso de gás lacrimogêneo e tudo isso para dissolver essa manifestação. Essa é a situação de ontem. Ontem nós conseguimos transportar, exportar combustível com 13% das necessidades do país. Hoje, até o meio-dia, nós já tínhamos cerca de 35% da capacidade do país transportada por escoltas. Ali estão as principais escoltas, mas nós estamos fazendo escolta também no Maranhão, essa do Rondônia, Mato Grosso, Pernambuco, Ceará, agora no sul do Maranhão, na Bahia. Já foi liberado também o corredor Salvador, Feira de Santana, já foi totalmente liberado, inclusive já estão trafegando, aparentemente, vamos ver como é que vai acontecer, sem escolta nesse corredor. Então, hoje nós estamos abastecendo. Por que que a população não está sentindo isso? Porque havia um grande desabastecimento de combustível. E agora esse combustível está começando a chegar e está todo mundo com a reserva zero. E a prioridade são aqueles serviços essenciais, principalmente transporte urbano e ambulâncias e atendimentos aos hospitais. Estamos também transportando medicamentos, não só aquele voo da Força Aérea que ocorreu, mas várias escoltas de medicamentos estão ocorrendo, principalmente aqueles itens necessários para hemodiálise e para os transplantados. Okay? Eu vou passar a palavra para o... hoje, mas nesses locais, nós temos muito mais comboios que foram executados. Aqui estão apenas São Paulo, Caxias, Rio de Janeiro, né, Paulínia, Betim, Araucária e Canoas. Mas tivemos muitas escoltas de combustíveis em Pernambuco, no Ceará, no Maranhão, em Rondônia e no Acre. Mato Grosso também, tanto Mato Grosso do Sul quanto Mato Grosso. Tem mais alguma? Não. Só essa. Boa tarde a todos. Nós temos alguns dados aqui pela Polícia Rodoviária Federal para repassar para vocês em relação à atual conjuntura. Vale ressaltar que é muito dinâmica essa conjuntura de locais, de aglomeração de pessoas, de veículos, de caminhões e aonde a manifestação é dispersa. Então, nós temos alguns números interessantes. Atualmente, nós temos já registrado 751 desinterdições. Quando nós falamos em desinterdições, nós não estamos dizendo que a rodovia estava fechada. Eram locais em que, por algum momento, o pessoal ocupou parte da rodovia, não era um bloqueio total, mas que esses locais foram desmobilizados. Então, as pessoas, aqueles manifestantes, não estão mais lá. Quando a gente fala nesse quantitativo, inicialmente era um quantitativo voltado muito para a manifestação dos caminhoneiros. O que nós percebemos, depois que o governo abriu a negociação e fechou a negociação com os caminhoneiros, esses locais passaram a ser pulverizados, passaram a ser permeados por outras pessoas, por outras categorias classistas, outras pessoas da sociedade, comunidade local. Então, essa crescente, ela veio ocorrendo em virtude de outras categorias e não da categoria dos caminhoneiros. Então, nós percebemos que existem ainda atualmente registro de 616 pontos ativos de concentração de caminhoneiros. Vale ressaltar que nesses pontos os caminhões estão
ou ao lado da rodovia, ou em pátios, ou em postos de combustíveis. Eles estão concentrados. E por que que eles ainda estão concentrados ali, naquelas localidades? Porque eles ainda estão, tanto quanto, receosos de começar a circular na rodovia. Por esse motivo, foi bem ressaltado aqui pelo almirante, a questão da gente criar esses corredores livres para dar segurança para que volte a rotina do transporte de mercadorias nesse país. Evidentemente, a gente está priorizando nessas escoltas as questões emergenciais para atender as demandas principais da sociedade, que são muito voltadas para a questão de combustíveis, medicamentos, alimentação pessoal, alimentação de animais. Então, essas são as prioridades que nós estamos colocando. Então, repetindo, não são locais de manifestação de caminhoneiros. São outras manifestações, outras mobilizações que vêm aproveitando o ensejo e aproveitando o momento com outras questões, com outros pedidos que nada tem a ver com essa mobilização dos caminhoneiros, que já foi fechada a negociação com o governo e atendida a todo o pleito deles. Vale ressaltar que, em virtude dessa concentração de veículos, alguns foram detectados de que, de fato, estavam deliberadamente parados ali, aguardando e não queriam voltar a circular. Sejam empresas, sejam caminhoneiros autônomos. Em virtude da decisão do Supremo Tribunal Federal, que saiu na sexta-feira, nós passamos a monitorar esses locais. E na data de hoje, nós encaminhamos para a Advocacia Geral da União um quantitativo de 176 situações de veículos flagrados, autuados pela PRF, e foram encaminhados para a AGU, e a AGU está peticionando e encaminhando para o Supremo Tribunal Federal para que seja aplicada a multa determinada por aquela decisão judicial. Isso certamente sairá em breve. E, além dessa situação, nós temos ainda agora, recente, como eu disse a vocês, a situação é muito dinâmica. Nós estamos agora, nesse momento, com 3 bloqueios totais de rodovia. Nenhum desses 3 bloqueios totais de rodovia são em virtude de manifestação de caminhoneiros. Inclusive, desses bloqueios aqui, tem bloqueio que sequer é próximo à concentração de caminhoneiros. Nós temos um agora que começou recente, aqui na divisa de Goiás, com o Distrito Federal, na 070, que são pessoas da região que foram lá interditar a rodovia. Estamos em tratativas lá para que haja essa desobstrução. Também estamos com uma situação semelhante no Ceará, estamos aguardando mais informações da atual conjuntura e também temos conhecimento de uma recente agora no estado de Minas Gerais. Todas elas em negociação para que haja desobstrução da rodovia, mas, repito, nada a ver com o movimento de caminhoneiros. São outras categorias, outras classes. Nós não recebemos essas informações ainda e a gente prefere esperar chegar todos os detalhes de quem são, quais são as pessoas que estão lá, qual é a motivação para depois divulgar. Porque se a gente começar a fazer essa divulgação, pode ser que isso venha motivar outras manifestações, que isso venha engrossar e aumentar a concentração de pessoas naquele local. E a gente sabe perfeitamente que quando isso começa a acontecer, vai para lá mulheres, crianças, e ninguém quer uma situação dessa, porque você coloca pessoas vulneráveis num local de concentração e isso, o risco é muito grande. Então, a gente prefere, por questão de segurança, não divulgar exatamente qual é o local onde está ocorrendo essa interdição. Não. 594. Exatamente. Isso. Nenhuma bloqueada. 616 pontos de concentração. Digamos que o que acontece? A população, de uma maneira em geral, ela está com diversos anseios. E esses anseios estão fazendo com que ocorram algumas concentrações em diversas localidades. E vale destacar que o que está acontecendo? Quando tem uma ação nossa de que há uma negociação, há uma desobstrução daquela localidade, ao passar um comboio, ao passar aquele efetivo, seja da Polícia Rodoviária Federal, seja do Ministério da Defesa ou de outra força qualquer, que nós estamos dizendo aí também forças estaduais de segurança pública, às vezes, a 10 quilômetros, 15 quilômetros daquela localidade, principalmente em locais de perímetro urbano, volta a ter uma nova concentração, às vezes de mototaxista, de van, de taxista, de uma série de categorias. Então, isso está muito dinâmico. Eu acredito que não. As concentrações são bem menores. As concentrações, o número
aumentou um pouquinho, mas o número de veículos nessas concentrações diminuiu. Inclusive a concentração de pessoas, se me permite. De pontos. São mais pulverizados. Mas dá para ter uma ideia assim de quantificar mais ou menos 10%, 5%, 50%? Como é que foram as prisões lá no Maranhão? Era isso que a gente precisava detalhar. Isso. Grupo que como representa. É, não foi. Aparentemente foram populares. É uma cidade no interior do Maranhão, você lembra o nome? Não me foi passado o nome. Possivelmente foram populares, não ligados a nenhum movimento. Até agora não se conseguiu identificar a ligação a nenhum movimento, mas não eram caminhoneiros. Por que foi a prisão? Eu queria que você contasse um pouco. O que aconteceu? O que motivou a prisão? Como é que foi? Houve uso da força, inclusive com gás lacrimogêneo e tudo, e foram presas pessoas que estavam reticentes em desbloquear a estrada. A questão do próprio direito de ir e vir do cidadão que estava sendo ferido. E quantas pessoas foram presas? Pode repetir o número? Sete. Foi só no Maranhão que houve prisões? Tem um dado geral? Nós podemos informar isso depois, que agora nós não temos exatamente o lugar. Interior do Maranhão. Foi interior do Maranhão. A cidade não tem... Não. É muito... Muito dado na cabeça, depois nós passamos para o Almirante. Ontem a gente fez a coletiva, eram 694, e hoje 594, e hoje já são 616. E a pergunta que nós fizemos ontem foi justamente essa: vocês faziam uma avaliação positiva, né? Justamente que estava diminuindo a aglomeração. Pega mais uma. E a gente está vendo que, na verdade, de ontem para hoje houve um aumento. Como é que está sendo feito esse trabalho além dos corredores? Vocês estão criando os corredores para que os caminhões passem? Está tendo monitoramento da questão da infiltração, né, de pessoas que tentaram cumprir a liderança? Como é que está sendo isso? Sim. Está sendo feita essa investigação, os trabalhos de inteligência estão sendo feitos. Só complementando o que o almirante disse, aumentaram, sim, em alguns locais, essa concentração de pessoas, só que é uma concentração menor. Antes nós tínhamos locais menores, uma quantidade menor de locais de concentração, mas com grandes pessoas, com muitos veículos, com muitas pessoas. Hoje nós temos pequenas aglomerações que trazem alguns transtornos, mas que rapidamente elas são dispersas. Então, isso está acontecendo. E nesses levantamentos e estudos que estão fazendo, a própria Polícia Federal ela já instaurou diversos inquéritos e a gente não pode falar pela Polícia Federal do que ela está fazendo. Mas o que nós sabemos é que existem investigações em andamento e que essas pessoas estão sendo identificadas e só a Polícia Federal poderia dizer depois o que está acontecendo em relação a essa situação. O nosso trabalho aqui é mais um trabalho operacional de garantir o fluxo nas rodovias. E o que nós estamos fazendo em termos de metodologia de trabalho? Naqueles locais, nós estamos percebendo que pode vir a repetir uma aglomeração, uma manifestação, a gente está começando a colocar bases, fixar alguma base, algum efetivo de presença do Estado, seja do Ministério da Defesa, seja da Polícia Rodoviária Federal ou mesmo da própria Polícia Militar local, para que isso não venha a se repetir. Por favor, qual que é o valor dessa multa que o senhor falou que estão aplicando, né, em 176 situações? Essa multa é aquela multa que ficou vinculada àquela decisão do Supremo. Salvo engano, seria de R$100 mil para as empresas, para o CNPJ, e seria de R$10 mil para aquele autônomo. Então, nós encaminhamos... por hora. Então, nós encaminhamos já para a AGU hoje, no início da tarde de hoje, 176 situações para que a AGU informe, faça o procedimento e informe ao Supremo para que essas multas sejam aplicadas. Eu não entendi o que são essas situações. Que situação que é muito abstrata. Flagrados. Foram veículos flagrados que, evidentemente, estavam ali e que estavam descumprindo a ordem judicial do Supremo. Qual seria a ordem judicial? De que os veículos têm que circular, as cargas têm que circular e que não pode haver local, que não pode haver uma interrupção dessa circulação de mercadorias. Então, esses foram flagrados em que, aparentemente, estavam deliberadamente aderindo ao movimento e não queriam voltar a circular, descumprindo, portanto, a decisão do Supremo Tribunal Federal. Nós estamos recebendo notícia agora que já começam em Alagoas os caminhões saírem dos pontos de concentração e ir para a rodovia, depois que foi dado garantias a eles pela Polícia Rodoviária Federal e
pelas polícias, pela Polícia Estadual, que eles teriam segurança. Assim como nas proximidades de Caruaru, em Pernambuco. Alagoas e Caruaru, acabei de receber agora, os caminhões já estão liberando, já estão saindo dos pontos de concentração e indo para as rodovias. Esses pontos têm escolta? Vocês estão... não tem esse detalhe, mas possivelmente não, porque eles devem estar fazendo a segurança na via e não a escolta. Só complementando para facilitar, qual é a ideia dos corredores? Porque a quantidade de escoltas é muito grande, a quantidade de mercadorias que tem que circular no país, a quantidade de pessoas a serem atendidas, todos os serviços públicos, toda a população. Então, é mais prático que se crie um corredor. E os caminhoneiros, eles estão aderindo a essa situação. Então, como bem disse o almirante, quando nós saímos em determinado local, que o pessoal está reticente por algum motivo, está sendo influenciado a não sair, nós conversamos e convencemos esses caminhoneiros a voltar à circulação, a gente sai com um comboio de 10 caminhões, e durante um período de um trajeto de 200, 300 quilômetros, ele vai crescendo. Nós já chegamos a ter comboios, igual tivemos em Mato Grosso, de 500 veículos. Todo mundo querendo circular. Só que com receio que haja alguma retaliação. E essa retaliação agora ela está começando a ocorrer de comunidades locais, de população local, que nada tem a ver com o movimento dos caminhoneiros. Nós não temos esse levantamento de quantos são de poder captar cada um, porque existe uma concentração muito grande de caminhões, nós temos locais de postos de combustíveis, nós temos lá 100, 200 caminhões, algumas áreas lindeiras também que tem esse quantitativo, então não dá para o nosso efetivo sair fazendo essa marcação, olhando placa por placa, porque nós temos empresas que sequer têm um logotipo, então não dá para saber quais são os autônomos e quais são as empresas transportadoras. O que foi feito de fato foram as autuações nesse sentido, detectando que aquele veículo estava deliberadamente ali participando, e aí quando se faz essa autuação, os dados são coletados, mas esses dados serão tratados pela AGU. Mas você pode explicar direito qual era a situação desses caminhões, por que, que eles foram multados e todos os outros, que também hipoteticamente estariam na mesma situação, não foram multados? Sim, esses que foram detectados, porque eles foram autuados, parados ali no acostamento da rodovia ou pegando parte da rodovia. Isso depois que saiu a publicação da decisão do Supremo. Então, todas essas autuações que eu estou repassando a vocês foram feitas pela Polícia Rodoviária Federal após a decisão do Supremo. E quais estados? São 176, aí está pulverizado no Brasil inteiro. Isso, a informação que nos chegou quando estávamos vindo para cá, agora para essa coletiva. Por isso, nós não temos maiores detalhes. A que nós temos mais detalhes um pouco é de Brasília, até pela proximidade, né? Que é Goiás-Brasília. Mas também, a única coisa que nós sabemos é a rodovia, que é a 070, que está nas proximidades, mas já tem equipe no local já negociando. O que ocorre normalmente é que essa negociação ela não demanda tanto tempo assim e depois ocorre uma dispersão. Vale ressaltar que são poucos os casos em que realmente está ocorrendo um efetivo confronto, então isso está sendo mais na base da negociação. Os confrontos estabelecidos, desculpe, os confrontos que foram estabelecidos são só esses aqui que vocês relataram, esse aqui de Goiás, esse do Ceará, tem mais algum? Tivemos mais dois confrontos hoje, um em Seropédica e um em Barra Mansa. Tentativa de interromper um comboio. Almirante. Então são quatro, é isso? Só para atualizar tudo. São quatro. Ceará, aqui perto do Goiás. Não. Na verdade, Ceará, Goiás e Minas Gerais, nós citamos, são interdições totais de rodovias que ocorreram agora, há pouco tempo. E o pessoal está chegando lá para ver qual é a situação, para fazer uma avaliação. Os confrontos que nós estamos citando aqui foram locais em que, evidentemente, o pessoal que estava fazendo o bloqueio à manifestação estava reticente em fazer a liberação. Por tal motivo, ocorreu aquele no Maranhão que 7 pessoas foram presas. Então, Maranhão, Seropédica e Barra Mansa. Proximidade de Rio Branco, no Acre. Almirante. Não havia interrupção entre Seropédica e Barra Mansa. Quando se passou e convocou os caminhoneiros para aderirem ao bloqueio, algumas pessoas, que não foram identificadas ainda, reagiram. E aí houve confronto.
mas os comboios passaram. Desses confrontos, só houve prisão no Maranhão, é isso? Foram três confrontos? Quatro. Proximidade do Rio Branco, Seropédica, Rio de Janeiro, Barra Mansa e... Maranhão. Almirante, a gente tem visto nessas manifestações todas aumentar aquela parcela da população pedindo intervenção militar. Queria saber a sua opinião. O senhor é o chefe do Estado-Maior das Forças Armadas. Como chefe do Estado-Maior das Forças Armadas, qual a sua opinião sobre esse pedido de intervenção militar? A minha opinião é a seguinte: nós estamos preocupados de fazer o Brasil andar, tá? Não estou preocupado em intervenção. Como disse o ministro antes, as pessoas são livres para manifestar a sua vontade, só que nós não temos nenhuma concordância com isto. Nós seguimos o que está escrito na Constituição, tá? Democracia. Eu queria só uma dúvida. Esses pontos de concentração que aumentou de ontem para hoje, dá para dizer que eles são pontos de concentração liderados por caminhoneiros ou são já essas comunidades ou outros grupos que não os mesmos? É possível fazer essa distinção? Sim, são outros grupos que não caminhoneiros que estão fazendo essa concentração e estão, de uma certa forma, inibindo aqueles caminhoneiros que querem voltar à sua rotina circular, com medo de depredações, de retaliações, assim como já ocorreu, de jogar em pedra alguma coisa e de tentar sabotar os veículos.